Olá, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Está no ar mais uma edição do JR23. Está na boca do povo, está na palma da mão. E você aqui acompanhando aquilo que de mais importante acontece na nossa cidade, na região, com muita utilidade pública e prestação de serviços. Gratidão pela audiência, você que está aí no canal 23 e também simultaneamente em nossas redes sociais. Nós temos aqui informações importantes sobre a vacinação contra a Covid. A vacinação bivalente, ela está sendo reforçada em todo o estado de São Paulo, no Brasil, na verdade. Franca também aderiu aí a essa vacinação importante, né? Esse reforço das doses, principalmente para idosos e quem tem comorbidades. É um dos temas que a gente fala no programa de hoje. Obras também estão em execução em um dos trechos mais complicados do trânsito de Franca, que é a região ali do Distrito Industrial. O que está acontecendo, nós vamos falar também daqui a pouquinho aqui no JR23 e qual o objetivo, né, dessa obra. E no mundo da bola, é claro, o esporte para você que nos acompanha, a equipe francana se prepara para os jogos da Champions. A equipe francana, que é a atual campeã da chamada Libertadores do Basquete, vai em busca aí do bicampeonato, a equipe do SESI Franca Basquetebol. Tudo isso e muito mais você acompanha a partir de agora, aqui no JR23. A nossa primeira paradinha, coisa rápida, e já já a gente está de volta. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta com o JR23, gratidão pela audiência, você que nos acompanha no dia a dia, sempre com as informações. Vamos falar sobre a área da saúde, afinal de contas, um alerta vem sendo feito pelo Ministério da Saúde, uma recomendação, e depende de cada município fazer adesão. Franca, por exemplo, já começou nesta semana a aplicação de doses da vacina bivalente, o reforço, principalmente para os idosos e pessoas que têm aí as chamadas comorbidades. Nós temos aí as informações para você que nos acompanha no JR23. Essa medida vale para as pessoas acima de 60 anos e aquelas imunocomprometidas a partir de 12 anos. Essa aplicação vale para quem tomou a bivalente há mais de 6 meses.
Na nota técnica consta que houve uma detecção de uma nova variante e por isso os idosos e pessoas imunocomprometidas deverão fazer aí um chamado reforço contra essas subvariantes. Para a da dose de reforço bivalente ou as vacinas contra a Covid, a população pode procurar as unidades básicas de saúde aqui de Franca, que funcionam das 8 da manhã até as 7 horas da noite. A estratégia de saúde da família, das 8 da manhã às 4 horas da tarde. Lembrando que os dados também foram atualizados. Dados da Secretaria Municipal de Saúde confirmam que desde o início da vacinação, 357.848 francanos foram imunizados. Desses, 48.191 foram com a dose bivalente e 309.657 com as demais vacinas contra o coronavírus. Essa é uma recomendação feita por todo o estado de São Paulo. E agora nós vamos acompanhar a entrevista da doutora Tatiane de Agostini, ela que é diretora do Centro de Vigilância do estado de São Paulo. E ela tem os detalhes e traz para a gente aqui no JR23. O estado de São Paulo está ampliando a vacinação com a vacina Pfizer bivalente para todas aquelas pessoas acima de 60 anos de idade e todos aqueles imunossuprimidos acima de 12 anos que já tomaram a sua primeira dose de reforço bivalente contra a Covid-19 há pelo menos 6 meses. É importante lembrar que essa vacina ela é segura e eficaz e a melhor forma de se proteger contra o vírus da Covid-19. Então, procure uma unidade de saúde mais próxima da sua residência e se atente ao calendário do seu município. E essa recomendação vem sendo seguida não só no estado de São Paulo, mas em todo o Brasil. Duas novas subvariantes do coronavírus foram identificadas no Ceará. Com isso, o Ministério da Saúde decidiu antecipar uma dose da vacina bivalente para grupos prioritários. Pessoas a partir de 60 anos e imunocomprometidos acima de 12 anos que tenham recebido a última dose do imunizante há pelo menos 6 meses. O vírus continua mutando. E, sobretudo, a variante Ômicron, ela cada vez está dando mais subvariantes. Começa a se descobrir aqui no Brasil, por exemplo, a JN1, como também em outros países já tem outras variantes. Nas últimas 3 semanas, nos Estados Unidos, com essas novas subvariantes, houveram 20 mil internações nos Estados Unidos. Então, é provando que o vírus está circulando e a gente tem que ficar atento. Nesta quinta-feira, em uma unidade básica de saúde em Brasília, já tinha gente querendo saber da nova dose da vacina. Nós somos um povo que viajamos, ainda mais agora que estamos em um encaminhamento de férias. Bobo é quem não toma vacina. Eu tomo a vacina, sou adepta da vacina, acredito na ciência e eu não tive Covid até hoje. O melhor remédio para a gente evitar a Covid através da vacinação. O governo está aí solicitando que as pessoas, sobretudo de grupo de risco, uma vez pegando a Covid-19, tem maior chance de vir a ser hospitalizado, desenvolver casos graves e mortes. E ainda falando sobre a área da saúde, estamos no mês de dezembro, mês, né, que finaliza o ano de 2023, e sempre tem aquelas campanhas chamadas campanhas sazonais. E mês de dezembro é o mês da campanha Dezembro Vermelho, que é dedicada à prevenção e à infecção e combate à AIDS. Aliás, é algo também que chama a atenção devido às mortes que foram registradas no ano passado. Mais de 11 mil pessoas perderam a vida. O índice de morte de AIDS hoje no país é menor do que há 10 anos. Em 2012, por exemplo, 5,5 pessoas morriam em cada 100 mil habitantes. Já em 2022, este índice caiu para 4,1. Em 2022, no ano passado, o Ministério da Saúde calculou em 11 mil óbitos por causa da AIDS. Já em 2012, este número era um pouco maior, 12 mil óbitos. Apesar desta redução, ainda morrem todos os dias 30 pessoas por causa da AIDS no Brasil.
Segundo o Ministério, 61% dessas pessoas são negras, enquanto que 35% são brancas. Entre os motivos desta diferença estão as políticas sociais e de saúde, que precisam chegar com mais força nas camadas mais pobres da população. Estima-se que atualmente 1 milhão de pessoas vivam com HIV no Brasil. Desse total, 650 mil são homens e 350 mil são mulheres. A melhor forma de se prevenir o HIV é utilizar preservativos durante o ato sexual. Também é importante a realização de testes que podem ser feitos em quase todos os postos de saúde e até mesmo nas farmácias. Aqui em Franca também, né? A campanha Fique Sabendo tem intensificado aí a realização dos exames através do ambulatório, que voltado para esse tipo de atendimento. 7h11, no próximo bloco vamos falar sobre trânsito e alguns pontos da cidade onde temos aí movimento intenso e também até transtornos já causados pelo crescimento da cidade, aumento de veículos e tem obras sendo feitas em uma das principais regiões. Nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho. Até já. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca. De tão grande construiu seus próprios trilhos, Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o Estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E agora nós vamos falar sobre trânsito na cidade. Diversos pontos, né? Tem aí também já os chamados congestionamentos, lentidão no trânsito. Isso gera uma série de transtornos, gera também atrasos e a população já vai sentindo em Franca também os problemas que acontecem em grandes cidades, né? Em cidades maiores. Franca é uma das grandes cidades médias, de médio e pequeno porte do estado de São Paulo, mas já vem agora absorvendo também os problemas, né, de grandes cidades. Esse aí é um dos pontos onde realmente tem-se a necessidade de realização de melhorias. E é isso que está acontecendo. Teve início a obra na rotatória do bairro São Joaquim, sentido ao Distrito Industrial, entre as avenidas Wilson Sábio de Melo, Santos Dumont, Rio Amazonas e Severino Tostes Meirelles, com execução da Indef, que é a empresa
municipal para o desenvolvimento de Franca. O projeto, ele visa garantir maior fluidez no trânsito e segurança aos condutores e pedestres. Dentre as ações que estão sendo realizadas, estão o alargamento da Avenida Santos Dumont, sentido Avenida Rio Branco, e do outro lado da via, rumo ao Distrito Industrial. O local deverá ganhar mais uma faixa para veículos, proporcionando maior fluxo sem congestionamento. Além disso, serão feitas mudanças nos dois sentidos também de vias do bairro São Joaquim. A Avenida Elias Abrão seguirá o mesmo sentido dos dois lados rumo ao bairro e haverá alterações na Rua Carmen Ortiz. Para a obra estão sendo investidos R$ 615 mil de recursos próprios. O prefeito Alexandre Ferreira falou sobre esse assunto. As obras de mobilidade urbana por toda a cidade continuam e elas vão permitir que você chegue mais cedo, com mais segurança, com mais rapidez na sua casa depois de um dia de trabalho. Final de ano e, é claro, você já fez a compra aí do presente para quem você ama, já garantiu aí, é claro, aquela lembrancinha, nem que seja, né, uma lembrancinha. Pois é, o comércio segue em horário especial no atendimento das 9 da manhã até as 10 horas da noite em Franca. Mas tem também aquela informação que auxilia muitos os temporários, aqueles que estavam fora do mercado de trabalho e que, em virtude dessas datas comemorativas, né, que aquecem o comércio, estão aí agora esperançosos em relação a uma possível efetivação. Dados, inclusive, de algumas instituições apontam que 40% das empresas estão predispostas a efetivar aqueles temporários. Joga na tela, vamos ver. Temporada de promoções tradicionais do período também. E se vai aumentar o movimento, o comércio vai precisar contratar para dar conta da demanda. São as vagas temporárias. E para este ano, uma boa notícia. A expectativa é que o número de empregos temporários seja maior do que em 2022. Desde o ano de 2021, quando teve ali uma reabertura voltando ao novo normal do comércio, o número de funcionários temporários contratados vem só aumentando. Então a gente consegue sim atrelar uma melhoria da economia, lembrando que quando há um maior número de pessoas trabalhando, há também maior renda disponível circulando entre as pessoas, e isso permite também que as pessoas possam comprar mais, buscar mais comércio e também o setor de serviços, o que vai ao encontro da ideia da gente pensar em mais trabalho temporário. A intenção de efetivar a contratação temporária é expressiva. Mais de 44% dos empresários ouvidos pela FEComércio afirmaram que a possibilidade é alta. Entre as principais dificuldades apontadas pelos empresários que vão buscar novos colaboradores estão a falta de capacitação, dificuldade para reter o funcionário e a falta de experiência. Ter um bom currículo e estar bem preparado pode fazer a diferença na hora da contratação. O que a gente dá como dica, muitas pessoas estão aí em busca de um primeiro emprego e o trabalho temporário pode ser esse primeiro emprego, é que ela retome, por exemplo, aquele tempo de escola. Acaba que a gente tem algumas habilidades que a gente desenvolve, como um trabalho em grupo, trabalho em equipe, uma comunicação quando a gente vai apresentar um trabalho. Então eu dou como dica, ao invés de colocar talvez experiência profissional, coloque experiência acadêmica e coloque justamente trabalhos que ela tenha feito nessa escola, né, ou nessa faculdade, se for o caso, como uma experiência e o que aquilo trouxe para ela de desenvolvimento de competências. O momento é positivo. Os dados da economia têm melhorado. Em Minas Gerais, o índice de desemprego já está abaixo da média nacional, registrando 5,8%. O aquecimento do comércio nesse final de ano é uma boa oportunidade para melhorar ainda mais esse indicador. Para o comércio, vale estar aberto a novos talentos. E para quem vai ser um funcionário temporário, vale a pena se dedicar e buscar a efetivação. Para aqueles empresários que pretendem efetivar, essa é uma oportunidade excelente para estar conhecendo o funcionário, para estar conhecendo a pessoa, para estar lidando com toda essa situação, até mesmo da dificuldade, da falta de capacitação e da preferência das pessoas em não estar ficando muito tempo no comércio. Então essa é uma oportunidade para reconhecer talento, é uma oportunidade também para estar pegando muita gente boa aí no mercado de trabalho. Lembrando que as vagas continuam abertas, né, à procura aí de profissionais em várias áreas. O programa Emprega Franca tem 139 vagas em aberto. Basta você procurar através do link, né, do Emprega Franca ou diretamente no posto que fica em área anexa ao terminal rodoviário do Jardim
América. 7:20. No próximo bloco, a informação do mundo da bola e o basquetebol. Franca já se prepara, iniciando nesta semana a corrida pelo bi da Champions League. Fique ligado. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o Estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. De volta com o JR 23, vamos falar agora também sobre basquetebol. Pausa para o NBB, para a equipe do SESI Franca, que conquistou duas importantes vitórias nas últimas duas rodadas, chegando a 10 vitórias na competição. Mas temos aí aquilo que o torcedor gosta, que são belas jogadas, e o top 10 que marcou o mês de novembro. Veja só. Edu Marília. Nada feito ali, bloqueado no fundo, quadra. A tentativa do arremesso! Ao final do terceiro quarto, cabe Campos pro Corinthians! Ficou curto o arremesso! Flamengo tem a chance de empatar. Será que vai pra 3? Vai pra 2? Didi faz a finta. Ele vai pra 6! Nossa! E falta! Conseguiu passar à frente com 10-9. Olha os rebotes ofensivos. 2-1. E aqui vem para a ponte aérea. Olha o Jamal. 10 segundos para terminar o jogo. Ele bate para dentro. Vem o Jamal na bandeja. E é caixa! Um dos grandes ídolos do Botafogo nesse novo século, o Jamal. Bebê, grande passe lá embaixo para o Anzalone. Na cabeça. Apareceu melhor pro Ewing. Dante dá um passe. Olha o passe correto. Que lindo lance na bandeja. Bola pra dois. O jogo 5,4 assistência. É o melhor assistente. Olha o Cauê Borges pra enterradaça. Trabalha aqui com o Fusaro. Cavalo. Foi pro outro lado, né? Em relação ao corta-luz e vem pra cravada!
vão faltar 4 segundos na posse de bola. Baralha para Felipe Vezzaro, limpo para 3! Felipe Vezzaro! Da esquina! Decide o jogo, Felipe Vezzaro! É isso aí, 7 horas e 25 minutos, belas jogadas. E a equipe francana faz aquela pausa agora no NBB, porque já está se preparando, na verdade, para outra competição. Aliás, vai em busca do bicampeonato da Champions. Pode colocar aí as imagens enquanto a equipe vai fazendo aí os seus treinamentos. A delegação do SESI Franca já fez a reapresentação após as últimas duas vitórias no NBB. E nesta semana, o time tem dois compromissos pela Champions. O SESI Franca é o atual campeão da BCLA. O time francano está no grupo D com o Universidade de Concepción do Chile e o Obras Sanitárias da Argentina. Mesmo grupo da temporada de 2022-2023. São 12 equipes disputando, divididas em 4 grupos com 3 times cada. Os dois primeiros colocados de cada grupo avançam para as quartas de final, que estão programadas para acontecer entre os dias 4 e 10 de março. Os vencedores das quartas de final fazem aí o chamado Final Four, que será realizado em abril de 2024. O campeão da Champions garante vaga para a Copa Intercontinental da FIBA de 2024, que será disputada também em Singapura. O título que a equipe francana conquistou, título mundial. Coloca a arte agora, nós temos aí quais são os jogos da equipe do SESI Franca. Então, na quarta-feira, amanhã, a equipe já joga contra a equipe do UDC, né, que é a Universidade de Chile. 18h40 a partida, e na sexta-feira também um pouquinho mais cedo, os jogos, né, que o torcedor está acostumado às 8 horas da noite, 18h40, a equipe enfrenta o Obras Sanitárias, e é o começo da caminhada da equipe do SESI Franca rumo ao bi da Libertadores do Basquetebol. 7 horas e 27 minutos, e agora vamos falar da nossa querida francana, que vem se preparando já para o Paulista A4, a nova série criada pela Federação Paulista, e o time comandado pelo técnico Vantúrio Rodrigues já vem anunciando, né, a diretoria, bem como a sua comissão técnica, alguns dos reforços. Nós já falamos, mas agora nós vamos falar aqueles que foram anunciados de forma mais recente. O goleiro Vinícius, por exemplo, foi o primeiro contratado. Natural de Abelardo, Luz Santa Catarina, teve passagens pelo Tubarão, Figueirense, ainda também foi campeão catarinense 2019 e teve o acesso à Série A do estadual. Vice-campeão mato-grossense de 2023 e o acesso para a Série A do estadual. O próximo é o Cauã, atacante direita e esquerda, natural de Salvador. O último clube foi o Boston City de Minas. Teve passagem também pelo Bahia de Feira, foi vice-campeão baiano da primeira divisão, revelação do Salvador Cup pelo Bahia de Feira. Pela base, teve passagem, inclusive, pelo Palmeiras, o Cauã. O próximo anunciado é o Breno, lateral esquerdo e também atua como volante. É natural do Rio de Janeiro, o último clube foi o Inter de Minas e teve passagem pelo Botafogo do Rio de Janeiro. O próximo é o Lucas Melo, lateral direito, natural do Rio de Janeiro. O último clube foi também a equipe do Minas, né? E também teve aí passagens pela equipe do Botafogo. Esse aí é o Lucas Melo. E o próximo nós temos aí na tela é o João Pedro. João Pedro é zagueiro, natural do Rio. Também foi passagens pelo Magiense. Teve passagens pelo Macaé e o Madureira, ambos também do Rio de Janeiro. Mais um atacante, esse o torcedor já conhece, é o Juan Kevin, né? Que foi na última temporada pelo Mamoré de Minas. Teve passagens pela Francana, Uberlândia, Uberaba e recentemente foi campeão da segunda divisão com o Mamoré, tá de volta à equipe da Francana, o Juan Kevin. Seguindo aí o Marcelo Júnior, volante. O último clube, São Francisco do Panamá, teve passagens também pelo Desportivo Brasil, Francana, Guarani, do Rio Grande do Sul, Independente de Limeira, e o Aimoré fez a base
no Internacional, é o Marcelinho. O João Pedro é o próximo, volante natural aqui de Franca, né? Prata da casa, o último clube foi o Boa Vista do Tocantins. Teve passagens também pelo Rio Claro, Taquaritinga, Brasílis, Inter de Bebedouro. Foi o terceiro volante da Bezinha de 2022, eleição feita pela página Estádio Alternativo. E mais um anúncio, né, recente aí feito é o Pedro Vilela, lateral esquerdo, natural de Formiga, a Francana. É o primeiro time profissional dele. Jogou pela base do Atlético Mineiro e Cruzeiro e foi revelação do Mineiro Sub-14. Esses aí são os atletas anunciados pela equipe da Francana, pelo menos por enquanto. Vai surgindo novos nomes, nós vamos passando para você que nos acompanha aqui no JR 23. Final de programa, amanhã a gente se encontra às 7 da noite, lá na Boca do Povo, tá na palma da mão. Tchau, valeu! Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas pro estado e pro país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.